O nosso bom dia a você, meu amigo internauta, você que nos acompanha através do nosso sistema Legrand de comunicação. Nós estamos aqui hoje na Praça do CSU. Está acontecendo um movimento bonito, olha, todo mundo de branco, sabe o que é? Isso aqui é uma ação social do grupo de estudantes de enfermagem. Os alunos são do IFESC, né, técnico de enfermagem. É de grande importância de um novo conhecimento científico para esses futuros profissionais de enfermagem do nosso município de Pentecoste. São os alunos que arcam com tudo isso na praça para poder ter um maior conhecimento científico. Tenho 27 anos de JF e estou tentando qualificar esses meninos, que são excelentes, para poder arcar com a área do trabalho na saúde, que estamos precisando muito. Ludmila, bom dia mais uma vez, fazendo parte aqui do nosso Sistema Alegre de Comunicação. Como é que está hoje o curso de vocês? Bom dia TV Legnas, André Barros. De antemão, gostaria de agradecer a presença da equipe de vocês aqui na nossa ação social. Somos estudante de técnico de enfermagem aqui da cidade de Pentecoste pelo Instituto Superior do Ceará, IFESC, né? Zé, há um ano e 6 meses atrás, faríamos essa mesma ação lá no mercado municipal aqui de Pentecoste. Tivemos também a participação da sua emissora lá, né? E agora, já concluindo, em fase terminal do nosso curso, na parte teórica, entramos de férias agora, terminando com a disciplina de clínicas médicas hoje. Por isso está acontecendo essa ação social na Praça do CSU, né? Quando retornarmos em agosto, vamos entrar já na fase de estágio, de conclusão do nosso curso, de defender TCC, para registrar o nosso COREM. E assim, já com parte maior do curso já concluído, com o sonho quase que concluído, né? Teve muitas pessoas assim que não botavam fé e tudo, né? Mas nós estamos aqui e vamos concluir, se Deus quiser. Já estamos metade do ano de 2017. Em maio de 2018, com certeza vamos estar todos vivos e com certeza você vai fazer a cobertura da nossa festa de colação de grau. Pelo menos esperamos isso. E é uma felicidade muito grande, e hoje nós estamos aqui fazendo teste de verificar PA, teste de glicemia, falando um pouco sobre DSTs, sobre diabetes, hepatite A, hepatite C, certo? Tivemos um seminário ontem à noite e hoje estamos aqui na ação social, e é isso. É um sonho, assim, de nós, estudantes, né? Técnico de enfermagem, trazer para Pentecoste assim grandes profissionais, né? Porque requer. A gente sabe que na UPA, no hospital, a gente tem grandes profissionais, né? Tem até aqueles mais antigos que a gente tem até um certo e grande respeito, mas tem uma carência da gente chegar na UPA, no hospital, e ter aquele acolhimento bom, né? Aquele bom atendimento, você sai, você já vai para um hospital doente, aí chega lá debilitado e não ser bem atendido, e você chegar lá e encontrar um técnico de enfermagem, um enfermeiro que lhe atenda bem, que lhe, assim, passe um atendimento mais humanizado. Isso, um atendimento mais humanizado, é bom, melhora, você fica satisfeito, né? E é isso que a gente está aqui tentando, né? Fazer aqui este curso. Espero que a gente consiga, né? Logo depois do término do curso, conseguir emprego. Não importa se seja aqui ou fora, o importante é que nós estamos aqui para concluir e atender bem as pessoas e ajudar, né, a salvar vidas. Eles estão de parabéns. Eu também estou cursando esse mesmo curso aqui no Francisco Sá. E eu agradeço a Deus por ele ter me dado esta oportunidade.
e vou orar mais e mais para mim concluir. Nós ainda vamos completar um ano, vem dizer, estamos iniciando, né? Mas eu creio que nós vamos vencer esse, mais esse desafio na nossa vida. Fizemos aqui uma panorâmica aqui com o pessoal de enfermagem, são pessoas que se esforçaram, a gente tem acompanhado o dia a dia, tem acompanhado o esforço deles e com certeza logo logo teremos grandes profissionais aqui da nossa terrinha aqui de Pentecoste. Ficando por aqui com as imagens de André Barros, Zé D'Alegre, para o Blog Notícias de Pentecoste.